Acófilos, a vida na Terra, da forma como a conhecemos, está ligada a um processo realizado pelas plantas, a fotossíntese. Mas a fotossíntese é só isso que nos ensinaram na escola? A verdade é que é muito mais complexo. Vamos ver? Mas antes, aproveita e se inscreva no canal e assista os vídeos disponíveis. Não esqueça que saber não pode ser luxo. A fotossíntese é um processo físico-químico pelo qual plantas, algas, bactérias fotossintéticas e alguns protistas, como diatomáceas, usam a energia da luz solar para sintetizar compostos orgânicos. É um processo fundamental para a vida na Terra e tem um profundo impacto sobre a atmosfera e o clima terrestre. A cada ano, os organismos fotossintetizadores transformam em carboidratos mais de 10% do dióxido de carbono atmosférico. Os organismos vivos agrupam-se em três grandes domínios: o árquea, bactéria e eucária, todos eles com um ancestral comum, sendo os domínios bactéria e eucária os organismos fotossintetizadores. O surgimento e desenvolvimento da fotossíntese está intimamente ligado ao desenvolvimento da vida na Terra. A atmosfera durante o Arqueozoico, que durou até 2.500 milhões de anos, tinha somente traços de oxigênio. Porém, microfósseis de cianobactérias que datam de uns 3.500 milhões de anos indicam que desde esse tempo já tinha organismos fotossintetizadores. Ainda que um aumento significativo de oxigênio na atmosfera só ocorreu há uns 2.500 milhões de anos atrás. Para os organismos anaeróbios, o oxigênio é um veneno, e para neutralizar esse efeito, usam moléculas como as porfirinas, que podem se ligar ao ferro formando o citocromo, ou ao magnésio formando a clorofila e a bacterioclorofila. Moléculas capazes de absorver luz e importantes para a fotossíntese. O que era para evitar a toxicidade evoluiu para permitir um processo químico que libera toneladas de oxigênio na atmosfera. A fotossíntese é um processo no qual a energia luminosa absorvida pela clorofila origina o transporte de elétrons. É a conversão de energia luminosa em energia elétrica, o que, por sua vez, gera energia química acumulada nas moléculas de ATP e NADPH. Essas moléculas são utilizadas na etapa seguinte da fotossíntese, representada pela assimilação do carbono, na fase escura, ligando o CO2 a um receptor, reduzindo-o, assim, a um carboidrato. Há três tipos de assimilação fotossintética de CO2 pelas plantas clorofiladas, e estas são classificadas em plantas C3, C4 e CAM. A enzima Rubisco pode fixar tanto oxigênio como gás carbônico. O nível de oxigênio numa folha torna-se alto em dias quentes e secos. Para evitar a perda da água, os estômatos fecham-se, o que impede a entrada e saída de gases como o CO2. Aumentando a concentração de oxigênio e diminuindo a de gás carbônico. A fotorrespiração ocorre quando a Rubisco fixa o O2 em vez de o CO2, reduzindo a taxa global de fixação de CO2 e o crescimento vegetal. E nesse processo, o CO2 é liberado em vez de ser fixado em carboidrato. Certas plantas evoluíram para evitar a perda de fixação de CO2 decorrente da fotorrespiração, como as plantas denominadas C3, C4 e NAC. Vamos então explicar como ocorre a fotossíntese nas plantas C3 e C4 primeiramente. Mas para isso, é importante dizer que os processos acontecem nos cloroplastos, que têm sua estrutura esquematizada nesta figura. É importante que você observe aqui a estrutura dos tilacoides do estroma. Nas plantas que apresentam o ciclo C3 na fotossíntese, o CO2 e a água são combinados com a ribulose,
formando moléculas de três fosfogliceratos, as quais são reduzidas para a formação de carboidratos. Essa reação é catalisada diretamente pela enzima Rubisco no estroma de tilacoides. Estas plantas são mais eficientes em condições de clima temperado, principalmente sob temperaturas amenas, em que as perdas por fotorrespiração são minimizadas. Como consomem menos ATP por molécula de CO2 fixada, as espécies C3 são mais eficientes que as espécies C4. Mais de 90% das plantas terrestres usam o ciclo C3 para realizar a fotossíntese. As algas também atuam neste ciclo fotossintético. O trigo é uma exceção entre as gramíneas, pois realizam fotossíntese no ciclo C3, enquanto a maioria delas o fazem no ciclo C4. No ciclo C4, a fixação do carbono é feita pela enzima fosfenolpiruvato carboxilase na célula do mesófilo, originando uma molécula de quatro carbonos que é elevada até a bainha vascular ou de Krans, em que a rubisca está concentrada. A bainha de Krans é exclusiva das plantas C4. O círculo C4 originou-se durante o processo evolutivo como um mecanismo de concentração de carbono em resposta à redução na concentração desta molécula na atmosfera terrestre. Estas plantas apresentam uma outra característica vantajosa em relação à C3, que é a maior eficiência no uso da água. Os exemplos mais comuns de plantas C4 são as gramíneas como o milho, a cana-de-açúcar, o capim-limão ou cidreira e os capins aquáticos em geral, como a cana-arana. Comparando o desempenho dos sistemas fotossintéticos C3 e C4, percebe-se algumas diferenças. As C3 respiram com a presença direta da luz e as C4 não. As C3 trabalham melhor com a maior quantidade de CO2 na atmosfera, e as C4 com a quantidade de CO2 bem menor. As plantas C3 preferem temperaturas mais amenas e as plantas C4 maiores temperaturas. O número de fótons detectados na C4 é estável, enquanto que na C3 diminui com o aumento da temperatura. A taxa de transpiração é bem maior na C3 do que na C4 e a saturação na presença de luz da C3 ocorre mais rapidamente do que nas plantas C4. Ainda comparando plantas C3 com C4, observe este gráfico de taxa de fotossíntese por unidade de área foliar, levando-se em consideração a porcentagem de insolação, a luminosidade e a temperatura. Esta é uma confirmação da tabela apresentada anteriormente. O ciclo apresentado pelas plantas MAC, que quer dizer metabolismo ácido das crassuláceas, apresenta duas enzimas de carboxilação. Primeiro, a peptidase, localizada no citossol, fixa CO2 à noite e forma o ácido oxalacético, a partir do ácido carbônico e a PEP e a Rubisco, que atua durante o dia, no ciclo de Calvin, utilizando o gás carbônico derivado da descarboxilação do malato. O oxacetato é reduzido para ácido málico e acumulado no vacúolo durante a noite. Durante o dia, o malato é descarboxilado para PEP, que é o ácido fosfenol pirúvico, e CO2 ou para piruvato de CO2. O CO2 produzido é fixado pela Rubisco no ciclo de Calvin, como ocorre normalmente nas plantas C3. O PEP utilizado à noite para fixar CO2 é originado da hidrólise de amido pelas reações da glicose. Apresentamos aqui algumas plantas que utilizam o ciclo CAM. Observe que elas são bem conhecidas por todos nós, como os cactos e as suculentas. Para complementar a diferenciação entre as plantas de acordo com suas vias fotossintéticas, apresentamos este quadro com a caracterização de cada uma delas. Como de praxe, deixamos algumas referências bibliográficas que podem ser de extremo interesse para você que quer trabalhar com esses processos fotossintéticos, tanto das plantas C3, C4 ou CAM. Boa leitura! Obrigada pela companhia durante o vídeo. Esperamos que tenha sido de interesse o tema. Não esqueça de curtir,
comentar e compartilhar com seus alunos, colegas ou amigos. E se pode nos ajudar a fazer divulgação científica, convide seus conhecidos a se inscreverem no canal. Lembre, saber não pode ser luxo. Até a próxima!